Senhor Jesus. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Obrigada. Toda Adonai. É só pra marcar lugar. Fred, Fred! Ai, que neném bonitinho, meu Deus do céu! Olha lá! Fred, Fred! Fred, Fred! Ele tá atrás da bolinha, meu Deus. Se a bolinha for pra lá no mar, ele vai atrás? Pega o brinquedo, garoto! Pega, menino! Pega seu bagunceiro! Fred, Fred! Fred, Fred! Olha a minha requinha correndo! Miudinho! Ai, igual o Joy a Bless, meu Deus! Olha! Olha lá, fazendo bagunça os dois! Como é que eles não caem no mar? Calabresa com goiabada? Queijo coalho com calabresa. Não, segura aqui, pelo amor. Pode segurar. Só segura, já tá bom.
Olha a luz mais reluzente, onde está o Cristo. Ó, Senhor. Joelson. Joelson, ele faz aqui, esse que tá na cabeça dele é um escorpião, né? É o louva-a-Deus. Não, é o louva-a-Deus. Aí ele faz com a plantinha, fica bonitinho ele. Vocês fazendo. Contêm uma certa energia positiva. Muita fora maneira. Do sentido. Ó, ó. Ele acertou que eu sou professora, não sei porquê.
Não entendi como é que ele sabia que eu era professora. Eu tiro o chapéu e homenageio o seu dom, a sua profissão. Você é baiano mesmo, né? Eu sou do sul da Bahia, região de Ibaitaba. Cidade do Rio de Contas. Uhum. Luiz Aquias Queiroz, do Remo. O senhor tá costurando o bichinho? Tô costurando, costurando. Ah. Sabe fazer um nó de gravata? Não? Não, ele não sabe, porque ele nem usa. Olha. Nem sabe. Louva a Deus, é fabricado através dos nós de gravata. Ah, é? Não tem o Globo, não tem o Instagram, não. Mas se quiserem rever novamente, através do Globo, a visita... Você já foi lá? Ao Vivi Agores. Fez o seu trabalho lá? Com Angélica. Ah lá, deixa eu ver de pertinho. É o Louva a Deus? Ao Vivi Agores. Que lindo. Baiano nasce, baiano estreia. Olha. Não, comenta não. Comida. Valeu. Comida fria, moço. Negócio de comida quente não é com a gente não, hein? Comida quente de vocês aqui é uma pimenta braba. Barriga não aguenta. A pimenta fica mais forte ainda com a comida quente. Então, viu? Olha lá, Sérgio, como é que faz o negócio? Tudo começo e princípio. Sabe, sabe fazer mesmo, imagina. Olha lá, Sérgio. E como é que eu vou levar ele pra casa? Vou vai amassar vocês, tudo. Vou explicar pra vocês. Olha, Sérgio. Olha! Chega mais pra... Deixa eu pegar. Ele fica em bota pé. Bota aqui em cima da mesa. Não, Sérgio, eu quero que você pegue ele. Olha! Cuidado que ele faz. Olha, ele é meu amiguinho. Sal, solta. Assim. Soltar voa. Sinto. Soltar voa, né? Ele é um louvo a Deus. Então, louvo a Deus, Sérgio. Agora você. Agora. Não, peraí. Seu Sérgio é romântico, não é? Não. Não. Vamos saber agora. Ele não é nada romântico. Quer dizer, ele é, mas ele se fecha igual uma ostra. Ostra, pra não mostrar que é, sabe? A dificuldade faz parte. É. Das belas rosas que ele já homenageou pra senhora, quantas a senhora ainda tem? Eu tenho uma dessa. Parabéns. Eu dei uma dessa de lá de Pernambuco. Aí, ó. É importante, mais uma vez, ó, ó, ó. Ó os braços, ó os braços, ó. Ah, ó. Sei. De pé a cabeça. A energia positiva. Tiva. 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 Nunca tirar de você essa simplicidade, que é generosa humildade, viu? Ela sempre foi e sempre será as essências da vida. Mas a bela humildade e que e como é que ela vai levar isso aí e vai embora? Explico você já. Estranho não, ao passar o tempo. Ah, mas essa daí tá mais bonita que aquela de lá de Pernambuco. Ah, o pessoal de Pernambuco não sabe fazer não. Temos que fazer tudo. O senhor tudo sabe fazer direitinho. A deles não ficou assim, amor, até desmanchou. Dedicação. Ah, ficou bem diferente. Amor. Ele costura, Sérgio, olha. Tem que anotar. Que perfeita. Não faça isso em casa não, viu? Eu vou fazer. Olha que bonito. Aqui não é espinho não, viu? Só um chá. Olha só. Ô meu querido, faz favor. Faz favor, ei, faz favor. Pega essa gravação dela aqui, por favor. Dá pra ele, por favor. Dá pra ele? É, a gravação. Como assim? Pra ele filmar. Ah, tá! Ele vai... Ah, já sei, você vai querer ligar. A pegadinha... Tá. Muito obrigada, cavalheiro. Ah, o senhor me enganou. Então eu quero pegar... Ah, pra ele me dar. Que boa intenção que depois o senhor tem. Depois de uma rosa dessa, o que é que ele merece agora? Um beijo! Muito bonito! O seu programa! Muito... Tá bom! Já tá filmando. Eu vou falar um negócio. Olha, pai! Esse aqui é o animalzinho que tem o nome de Louva a Deus, ele representa o Senhor. E essa aqui é a rosinha que representa o amor, que é o nome do Senhor. Então, louva a Deus. Eu louvo a Deus porque Deus é amor.
E esse moço é o que faz esse trabalho de arte bonito. Qual o seu nome? Joelson da Bahia. Ele é de Salvador, só tá aeropolitano. Não é? Vivo o amor. Oh, vivo o amor. Olha pra mim. Tá filmando ainda? Obrigada, senhor. Não sou a Maria Braga, mas sou mais você. Ah! Muito bom. Obrigada, meu querido. Deixa eu mostrar pra você. Estamos no topo do Farol da Barra. Essas sentinelizinhas ali, sentinelinhas, me lembra Portugal, que eu também entrei naquela. E a musiquinha. Olha o que eu fiz, olha que lindo que ficou, olha. É, que olha, olha, olha. É, acho que aqui melhor não dá pra ver o pôr do sol, olha lá então, indo embora. É aqui, aqui. Indo embora aqui, vem ver. Olha lá, tá vendo? Sim. Aí eu abaixei aqui, agora aqui, ó.
É só você tocar, tá vendo? Vamos lá. Tchau, solzinho. Você brilhou lindo pra nós hoje, solzinho querido. Te amamos. Oxe, bonito. Eu tô conversando com o sol, vocês estão rindo de mim, né? Mas pode rir mesmo, que eu amo falar com as pessoinhas da natureza. Olha, quando eu boto pra eles lá embaixo, Sérgio, fica melhor aqui, o mar fica lindo, olha. Tá vendo? Eu vou botar aqui em cima agora de novo ele, olha lá. Ele se pondo, tá vendo? Olha lá, ele se pondo, olha lá. É bonito, né? A musiquinha que eles estão tocando, que gostoso. É, mas é bonito. Olha, eu tô botando o sol, é lindo. Tchau, solzinho. Ele tá se escondendo da gente pra dar lugar pra lua. Certinho. Ele vai descer certinho. É, papai do céu é perfeito. Olha lá, ficou tão pintinho. Só um pintinho. Só um pintinho, mais nada. Acabou. Acabou, Tchete. Acabou. Viu? A gente viu ele se pondo, entrando na casinha dele. Olha lá. Entrou total. Viu? Eu filmei tudinho. Viu? Por isso que o cara falou que era bom vir esse horário. Viu? É verdade, gente. A gente viu o pôr do sol. Muito lindo. Vou vendo aqui agora. Vamos todos cantar de coração. A cruz de malta é o meu pendão. Ele foi uma invenção, né, do Pasquale Chérico, italiano, que pediu, que encomendou da Itália.
E aí ele trouxe para Salvador e colocou ali na hoje na localização da Aeronáutica. Depois, de 1912 a 1970, ele modificou para o Morro do Cristo atual, que fica apontando para a entrada da Bahia que Todos os Santos. Todo mundo que entra na Bahia? Aí os navios que entram e saem abençoados pelo Cristo. Já sai abençoado pelo Cristo. Ele já está naquela direção ali para isso. Ele fica com a mão diferente do Rio de Janeiro. Nesse Rio de Janeiro, ele está no meio da Baía de Guanabara. Ele fica com a mão no cajado e apontando para o farol. Com a mão no cajado. Já de vocês ficam com braços abertos. Fica com braços abertos para receber o povo. É. Isso. Aham. Muito bonito, botou, né? Botou foto dele não. Não. Aí o de vocês, ali, vocês 30, né? É francês, né? É, aham. Francês, é, e ele é maior. Ele é maior. O nosso é pequenininho. Não é questão de pequeno, né? A grandeza dele tá nele. Tá nele, é. É. Não importa o tamanho, não. Porque Jesus é grande de qualquer forma. Jeito, mas o menor, maior. Ele é o maior. É o maior. Né? Muito lindo. Eu ontem fiquei ali, eu falei assim, gente, que... Fiquei ali sentindo, assim, sabe, uma força do poder, né? De Deus. Foi muito bom, sabe, assim. É fortalecedor. Foi muito. É. E eu não sabia. Eu falei assim, gente. Aí o rapaz, tinha de perto de mim, tinha um rapaz com a camisa dele, tava assim, ó. Como é que era a minha amiga? Deus. Deus. É o dono deste lugar. Ah, eu falei, colega, deixa eu tirar uma foto da sua camisa. É, é bonito. Porque ele é o dono de tudo mesmo, né? Com certeza. Glória a Deus. Sabe qual é o seu nome mesmo? Adalto. Adalto. Eu sou Mônica, ele é Sérgio. Mônica e Sérgio, né? Isso. Olha só, gente, que coisa mais linda. Olha. Jarras de azeite. E o que mais? E vinho, água. Vinho, água. Geralmente era vinho, né? Era vinho, né? Coisa linda, né? Eles são inspirados nos antigas ânforas. Isso, exatamente. É. O feitio, né? É. O design delas. Subaquático, e o Galeão Sacramento, que foi de um dos 200 navios naufragados em nossa cidade. E aí, depois de 305 anos, o pescador uniformou a marinha e foi lá no ponto exato que começou a recuperar e fazer a restauração. E aí, você para o museu, você só tem um navio do sol, tudo mesmo na vida. Lá os peões que estão lá fora, as jarras, as essas peças, todas do Galeão Sacramento. Que no caso era um deles, né? Como esse navio era o navio mais forte de guerra de Portugal, fazia as viagens mais, as missões mais importantes, ele vinha trazer o próximo governador geral, uma ocasião, e quebrou no meio o banco de areia. É, Arquim, gente. E aí, 600 pessoas portuguesas, 520 morreram. Inclusive o governador geral, Francisco Correia da Silva, a família Silva. E aí, os marinheiros e soldados conseguiram nadar até que a barra, o governador. Como era pessoas importantes com o destino lá do governador, né? O rei de Portugal ordenou a construção desse farol. Então, essa tragédia que deu a origem ao farol da barra. É isso aí, eu tinha visto no meio. Eu acho que é muito maravilhoso. Das Américas, século XVII, de madeira. Ah, aqui tá, ó. Galeão Santíssimo Sacramento, o resgate. Ah! Sua roupa de escafandro, que é o capacete e a roupa para os mergulhadores. Como é que ela era antiga? Como é que ela era quando, na época dela? Hoje em dia, totalmente. Como é que pode, né, meu? Então, os escafandristas que faziam resgate da espécie no fundo do mar. Bota a cabeça aí, Zé. E eles, isso pesado! Pesava 100 quilos toda a roupa. Jesus! Mas os marinheiros desciam e subiam no guindaste, que era preso, no capacete. Olha, gente, que história! Puxava. Como que tu sabe disso tudo? Mas vai entender. Na verdade, a gente tem um livro de acervos. Você não é da Marinha? Não, aqui é da Marinha, mas não sou marinheiro, não. Sim. Ah, pensei que tu era. Eu sou guia de turismo da cidade. Ah, ele é guia de turismo, por isso que ele sabe tudo. Mais ou menos. Assim. Ah, sabe sim. Todo guia sabe tudo. A gente vai aprendendo nos livros, né, Chalino, no material da Marinha. Mas eu acho importante que você esteja presente, sim. O poder eclesiástico, o judiciário, estava tudo presente aqui nesse navio. Como ele faleceu lá no Rio Vermelho, o rei de Portugal ordenou a construção desse farol. Desse farol aqui? Farol da Barra. Farol da Barra, aqui em Salvador. 200 navios naufragados, mas esse não foi... Não, mas ele não foi, não. Não, não. E aí, depois de 300 anos, foi descoberto pela Marinha... Grava aqui.
Aí. Lívia navegando. Esse daqui. Ele quebrou. Barão do Sacramento, não. No banco de areia que tem em frente no ao farol. Banco de areia aqui. Aí ele estava navegando para entrar na cidade, bateu. Aí eles estavam navegando aqui. Quebrou o meio e foi com a deriva, levou para Rio Vermelho, no qual ele foi a naufrágio completo. Oh, gente. E aí depois de 305 anos foi encontrado nas alturas da Praia do Rio Vermelho. Por pescadores, gente. Informou a Marinha do Brasil. Gente. E aí, junto com o arqueólogo Ulisses Costa, passaram a recuperar as peças e restaurar para o museu. E, mas ele era assim. 98. Olha só, gente. Que duas coisa linda, né? Encontradas, né? De 60 canhões foi encontrado 8, de 60 canhões. O sino é não mesmo? Foi encontrado, o sino até. E aqueles canhões que estão lá em cima, aqueles dois canhões? É, desse, é a parte dele. Parte dele. Que conseguiram recuperar, resgatar. De 60 só encontraram 8. Viu, Sérgio? É. De 60 canhões só encontraram aquelas 8. 8. Aqui e são parte daquele. Aqui só tem 2. Isso. E nos outros quartéis da Maré tem mais. É. Os 6. Legal. E no Museu Naval no Rio de Janeiro tem mais 2. É mesmo? Então tá espalhado Praça assim. Praça 15. Né? Aí, viu, Sérgio? Você ficou um marco na história. Foi um marco na história. É. O astrolábio que foi encontrado original, depois, uma expedição aqui em frente ao farol, foi levado para o Museu Naval no Rio de Janeiro. Também tá lá, Praça 15. Que é a mesma empresa que esse Museu Naval. Que bom. Quando o navio tá ancorando, eles descem... Eu vou enfiar a cabeça aqui. Não pode, não pode. Mas é maneiro. É muito maneiro. Muito maneiro. Tô ouvindo. E aí, por isso que ela tinha um poder político chamado poder eclesiástico. Aqui, os amiguinhos vêm aqui, os botafoguinhos, falam assim, ah, tá explicado porque o Vasco só faz afundar. Essa é boa! Essa viagem. Ai, não, ai. Onde tem uma queda ali? Ali é a Bahia de Todos Santos, é igual a Bahia de Guanabara. Olha! Era a Baía de Todos os Santos. Que é um cercado de terra que só tem uma entrada e saída, uma baía. E quando eles descobriram aqui, era a Baía de Todos os Santos, aí ficou Baía de Todos os Santos. Tem os nomes tudinho aqui, né? Tem o nome das ilhas. Né? E por que Todos os Santos? Porque a ordem de Portugal foi que quando o Gonçalo Coelho e Américo Vespucci viessem para o Brasil anotar o descobrimento, né? Ele tinha que nomear todos os acidentes geográficos, levando em consideração o santo do dia. Então, por exemplo, quando ele veio pra cá, a Baía que ele encontrou, se comemorava o Dia de Todos os Santos em Portugal. E aí ficou Baía de Todos os Santos. Como em outubro foi encontrado esse rio, o Rio São Francisco. Dia de São Francisco seria em outubro, 5 de outubro, se não me falhar a memória. E aí ele tá, então Todos os Santos aqui era por quê? Se comemorava em Portugal o Dia de Todos os Santos. Ah, se comemorava Todos os Santos nesse dia. Primeiro de novembro. Primeiro de novembro. Que foi o dia descoberto. Que é o dia realmente de Todos os Santos. É isso mesmo. E aí se fosse descoberto 2 de novembro, seria a Baía dos Finados. Baía dos Finados. Aí ficou melhor Todos os Santos. Ficou até mais bonitinho. Mas na verdade teve, foi a Baía dos Finados mesmo, porque muitos faleceram na Baía. É verdade. De navios, naufragados. Olha só que profundidade, né, menino? É, 50 metros. Jesus. A profundidade da Baía. E aquela miniatura que tem ali dentro ali? Pronto, ali foi um modelista baiano que montou isso na garrafa sem cortar. O que que eu não vi? Ali. Peraí. Tipo de carne? Não. Aqui era o profissional mestre saveiristas. Eles tinham o molde para construir saveiros de vela de içar. Aí eles tinham aqui todas as curvas para... Gente, que coisa, saveiro, né? Matemática, barcos, né? Canoa, jangada. Gente, coisa muito... como é que é? Técnico, né? É isso! Aqui, a miniatura aqui. Eu sei, Sérgio. Aqui temos uma obra de arte de um modelista baiano, marinheiro, que desempenhou a habilidade de construir os barcos dentro da garrafa, montou com diversas pinças sem cortar a garrafa. Ele fez uma reprodução de todas as embarcações portuguesas. Esse artista é ilustre demais. Maneca Brandão. Como é que é o nome? Maneca Brandão. Maneca Brandão. Ele construiu sem cortar a garrafa. Como é que o cara faz isso, cara? Montou dentro. Olha isso! Como é que ele fez isso? Ele isso é um astro, né? Isso ele concluiu a obra em 2000 e doou para a Marinha. Que coisa mais linda! Ele doou pra Marinha. E ninguém nem fala no cara, né? Ele faleceu em 2016. Ele foi modelista. Não. Maneca Brandão. Maneca Brandão.
foi escritor, modelista e engenheiro. Como é que ele fez isso, gente? O cara era um gênio. E ele também homenageou esse farol de Salvador. Olha. Eu gostei de vir aqui, ainda mais contigo. Olha, ele fez até um farolzinho da Barra aqui, olha. Da Barra e tá pulando Monte Serra. Olha. O que de Montserrat? Montserrat, é, porque eu tenho outro farol. Ah. São três faróis em Salvador e também tem Frades, farol dos Frades. Então é farol dos Frades, farol da Barra e farol de Montserrat. Aqui em Salvador. Esse aqui é o de Salvador. Salvador são quatro faróis. Farol da Barra, farol Itapuã, da Barra. Montserrat, Itapuã. Ilha dos Frades. Só que tem Serra, aqui, Ilha dos Frades. Mas eu vi a Ilha dos Frades lá dentro. É. Ali, como é que é? Vamos lá. Ali, então ali é uma guarita. E ficava? Onde ficavam os militares no passado, esse forte era chamado Forte Vigias da Barra. Ficavam os vigias observando a entrada para evitar que navios... E ele ficava assim, que nem ele tá ali agora. Se invadisse. E se invadisse, esse forte sonava como um sonar, um alarme. Três tiros de canhões alertavam o governador-geral lá no Pelourinho que a cidade estava sendo invadida. Que maneiro. E aí ele formava os contingentes militares na Praça da Parada para evitar e conter essa invasão. Gente, que lindo, né? É. Sorria, vocês estão na Bahia. E aqui é estreitinho, dá pra ficar bem agarradinho. Era bom ser sentinela. Aqui então, é o quê? Farol da Barra à noite. Muito lindo, lindo demais, demais, demais. Olha que coisa linda que tá aqui.
estamos indo para a Ilha dos Frades, com esse povo lindo, com esse sol maravilhoso. Meu marido já todo serelepe. E ali o pessoal tudo sentadinho, em cima, embaixo. Maravilha. E aqui estou eu. Vê se você me vê, Tchete. Tá me vendo? Faz pra mim. Ah, que bonitinho. Sabe, vocês gostam de imitar eu também, né? Aí vocês falam carro. Cada um tem um sotaquinho, né? Com certeza. Com certeza. Ah, gostei. Não sei quantos degraus eu tô subindo. Esqueci de contar. Só vou contar quando eu chegar lá em cima e descer. Olha, meu Deus do céu. Vai devagar, mano. Tô eu tô devagar, tu não tá vendo? Muito devagar. Olha só. Que lindo. Vou botar meu short, caraca. Acho que já. Ó, tá filmando. Bom? Ei, caraca. Filmar isso, a gente atravessando a escolinha da tia Bartira. Olha todo mundo juntinho. Sapiranga, reserva Sapiranga, Praia do Forte. Ela tá com o menino no colo. Essa é corajosa mesmo. Olha só, com o menino no colo. Meu Deus, que coragem. Ah, tá com
quê? Depois da ponte começa a Sapiranga. Reserva Sapiranga, Praia do Forte. Ela tá com o neném no colo. Essa é corajosa mesmo. Olha só, com o neném no colo. Meu Deus, que coragem. Ah, tá com um canguru. Tá apertando, só segurar. Vai lá que agora eu vou te filmar, vai. Tá muito gelado, né? Meu amor, vai tomar banho agora na Praia do Forte. Que prainha gostosa, gente. Que delícia de lugar. Muito gostosinho aqui. Muito bom. O comérciozinho daqui é lindo, parece até um jardim. É tudo muito gostosinho. Vai mergulhar? Mergulha. Que corajoso na água gelada, hein?
Bar do Carlinhos em Guarajuba. O Tato. Olha, aqui foi até difícil de arrumar a vaga. Olha que delicioso esse badejo ao molho de camarão. Que delícia. Hora de comer. Tá bom. Que bonitinho, o gatinho chegou ali, trepou na mesinha da moça e tá ali esperando uma comidinha. Olha o gatinho. Olha, ele anda de mesa em mesa. Ah. Essa corda me fez lembrar do apóstolo Pedro. Olha como é que é a corda de uma embarcação. Meu Deus, coisa linda. Muito linda, grossona. Não, só segura. Só se for pra lá. Essa aqui é a praia de Guarajuba. Muito boa, muito bonita. Restaurantes aqui ao longo da praia. Muito gostoso, uma praia diferente. Muito bonito. Amei o lugar. Uma vasta extensão de areia aqui. Muito lindo. Muito lindo. Gostei. Meu maridinho, claro. Sentadinho ali, me esperando. Né, meu amor? Preciso fazer um pipi, mas aqui eu não vou fazer, porque acabei de almoçar e não vou mergulhar. Então, tenho que ir ao banheiro para fazer um pipi. Mas é! Valente assim. Vai, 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 vai. Ai, ah, que lindinha. Ah, que bonitinha. Vai, vai, vai. Ah, que delicinha de aguinha. Ah,
que delicinha de aguinha! Delícia. Bahia. Obrigada, Jesus, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, nosso Deus de Israel. Aleluia, glória a Deus Todo-Poderoso, Senhor. Obrigada, Senhor Jesus. Vira mais pra cá.
Zinha, mostra mais. Mostra mais. Oh, fica aí, Zé. Oh, tinininho da mamãe. Bless, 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 cachorrinha de Jesus. Bless, o joy da mamãe. Gente, bonitos da mamãe. O tinininho da mamãe. Acho que ela tá ouvindo, Zé. Que bonitos. A mamãe ama. Estamos no topo do Farol da Barra. Sentinelizinhas ali, sentinelinhas. Me lembra Portugal, que eu também entrei naquela. E a musiquinha. Olha o que eu fiz, olha que lindo que ficou, olha. Olha. É, isso que aqui melhor não dá pra ver, o pôr do sol, olha lá, então, indo embora. É aqui, aqui, indo embora aqui, vem ver. Olha lá, tá vendo? Sim. Aí eu abaixei aqui, agora aqui, ó. É só você tocar, tá vendo? Olha lá, olha lá.
Tchau, solzinho. Você brilhou lindo pra nós hoje, solzinho querido. Te amamos. Oxe, bonito. Eu tô conversando com o sol, vocês estão rindo de mim, né? Mas pode rir mesmo, que eu amo falar com as pessoinhas da natureza. Olha, quando eu boto pra eles lá embaixo, Sérgio, fica melhor aqui, o mar fica lindo, olha. Tá vendo? Eu vou botar aqui em cima agora de novo ele, olha lá. Ele se pondo, tá vendo? Olha lá, ele se pondo, olha lá. É bonito, né? A musiquinha que eles estão tocando, que gostoso. É, mas é bonito. Olha, eu tô botando o sol, é lindo. Tchau, solzinho. Ele tá se escondendo da gente pra dar lugar pra lua. Certinho. É, papai do céu é perfeito. Só um pintinho. Só um pintinho, mais nada. Acabou, Tchet, acabou. Viu? A gente viu ele se pondo, entrando na casinha dele, olha lá. Entrou total. Viu? Eu filmei tudinho. Viu? Por isso que o cara falou que era bom vir esse horário, viu? Viu? É verdade, gente. A gente viu o pôr do sol, muito lindo. Vou vendo aqui agora. Vamos todos cantar de coração. A cruz de malta é o meu endo. Ele foi uma invenção, né, do Pasquale Chirico, italiano, que pediu, encomendou da Itália. E aí ele trouxe para Salvador e colocou ali na localização da aeronáutica.
Depois, de 1912 a 1970, ele modificou para o Morro do Cristo atual, que fica apontando para a entrada da Bahia Todos os Santos. Todo mundo que entra na Bahia? Aí os navios que entram e saem abençoados pelo Cristo. Já sai abençoado pelo Cristo. Ele já está naquela direção ali para isso. Ele fica com a mão diferente no... do Rio de Janeiro. Nesse Rio de Janeiro, ele está no meio da Baía de Guanabara. Ele fica com a mão no cajado e apontando para o farol. Com a mão no cajado. Já de vocês ficam com você com braços abertos. Para receber o povo. É. Isso. Aham. Muito bonito, botou né? Botou foto dele não. Não. Aí o de vocês, ali, vocês pintam, né? É francês, né? É, aham. Uhum. E ele é maior. Ele é maior. O nosso é pequenininho. Não é questão de pequeno, né? A grandeza dele tá nele. Tá nele, é. Não importa o tamanho, não. Porque Jesus é grande de qualquer forma. Mas o menor maior. Ele é o maior. É maior. Né? Muito lindo. Eu ontem fiquei ali, eu falei assim, gente, que... Fiquei ali sentindo assim, sabe, uma força do poder, né? De Deus. Foi muito bom, sabe, assim. É fortalecedor. Foi muito. É. E eu não sabia, eu falei assim, gente, aí o rapaz, tinha de perto de mim, tinha um rapaz, com a camisa dele, tá assim, ó, como é que era mesmo? Deus é o dono deste lugar. Ah, eu falei, colega, deixa eu tirar uma foto da sua camisa. É bonito. Porque ele é o dono de tudo mesmo, né? Com certeza. Glória a Deus. Sabe qual é o seu nome mesmo? Adalto. Eu sou Mônica, ele é Sérgio. Mônica e Sérgio, né? Isso. Olha só, gente, que coisa mais linda. Olha. Jarras de azeite e que mais? E vinho, água. Vinho, água. Era vinho, né? No... Coisa linda, né? Eles são espelhados nos antigas ânforas. Isso, exatamente. É. O feitio, né? É. O design delas. O Galeão Sacramento, que foi muitos 200 navios naufragados em nossa cidade. E aí, depois de 305 anos, o pescador informou a marinha e pegava o ponto exato que começou a recuperar e fazer a restauração. E aí, você para o museu de 1971, tudo bem maior. Eu vi como que é. Lá os peões que estão lá fora, já regazinhos, essas peças, tudo é do Galeão Sacramento. Que quase era um deles, né? Como esse navio era o navio mais forte de guerra de Portugal, fazia as viagens mais, as missões mais importantes, ele vinha trazer o próximo governador geral na ocasião e quebrou no meio o banco de areia. É, gente. E aí, 600 pessoas portuguesas, 520 morreram. Inclusive o governador geral, Francisco Correia da Silva, Correia Silva. E aí, os marinheiros e soldados conseguiram nadar até que a barra, o governador. Como era a pessoa importante comitiva do governador, né? O rei de Portugal ordenou a construção desse farol. Então, essa tragédia que deu a origem ao farol da barra. É isso aí, eu tinha visto também. Eu acho que é bem mais alto. Muito maravilhoso. Das Américas, século 17, de madeira. Ah, aqui tá, ó. Galeão Santíssimo Sacramento Resgate. Ah! São roupa de escafandro, que é o capacete e a roupa para os mergulhadores. Como é que ela era antiga? Como é que ela era quando, na época dela? Hoje em dia, totalmente. Como é que pode, né, meu? E todos os capitalistas que faziam a resgate da espécie no fundo do mar. Bota a cabeça aí, Zé. Isso pesado! Pesava 100 quilos toda a roupa. Jesus! Mas os marinheiros desciam subindo o guindaste, que era preso no capacete. Olha, gente, que história! Puxava. Como que tu sabe disso tudo? Mas vai entender. Na verdade, a gente tem um livro de acervos. Você não é da Marinha? Não, aqui é da Marinha, mas não sou marinheiro, não. Sim. Ah, pensei que tu era. Eu sou guia de turismo na cidade. Ah, ele é guia de turismo, por isso que ele sabe tudo. Mais ou menos. Sim. Ah, sabe sim. Todo guia sabe tudo. A gente vai aprendendo nos livros, né, Chalino, no material da Marinha. Mas eu acho importante que você esteja presente, sim. O poder eclesiástico, o judiciário, estava tudo presente aqui nesse navio. Como ele faleceu lá no Rio Vermelho, o rei de Portugal ordenou a construção desse farol. Desse farol aqui? Farol da Barra. Farol da Barra aqui em Salvador. Havia 200 navios naufragados, mas esse não foi... Não, é. E aí, depois de 300 anos, foi descoberto pela Marinha... Grava aqui. Aí, Lívia navegando. Esse daqui, Galeão Sacramento, ele quebrou no Sacramento, no banco de areia que tem frente ao farol. Banco de areia aqui.
Aí eles estavam navegando pra entrar na cidade, bateu. Aí eles estavam navegando aqui. Quebrou o meio e foi com a deriva, levou pra Rio Vermelho, no qual ele foi a naufrágio completo. Oh, gente. E aí depois de 305 anos foi encontrado nas alturas da Praia do Rio Vermelho por pescadores. Gente. E formou a Marinha do Brasil. Gente. E aí junto com o arqueólogo Ulisses Costa passaram a recuperar as peças e restaurar para o museu. E, mas ele era assim. 98. Olha só, gente, que duas coisa linda, né? Encontradas, né? De 60 canhões só encontraram 8, 60 canhões. O sino é mesmo? Foi encontrado, o sino até... E aqueles canhões que estão lá em cima, aqueles dois canhões? É desse. É a parte dele? Parte dele. Aqui, a prova que conseguiram recuperar, resgatar. De 60 só encontraram 8. Viu, certo? De 60 canhões só encontraram aquelas 8? 8. Aqui são só tem parte dois. Daquele. Aqui só tem dois. Isso. E nos outros quartéis da Marinha tem mais os 6. Legal. E no Museu Naval no Rio de Janeiro tem mais 2. É mesmo? Então tá espalhado Praça assim, né? 15. Aí, viu, Sérgio? Você ficou um marco na história. Foi um marco na história. É. O astrolábio que foi encontrado original, depois, uma expedição aqui em frente ao farol, foi levado para o Museu Naval no Rio de Janeiro. Também tá lá, Praça 15. Que é a mesma empresa que esse Museu Naval. Que bom. Quando o navio tá ancorando, eles descem... Eu vou enfiar a cabeça aqui. Não pode, não pode. Mas é maneiro. É muito maneiro. Muito maneiro. Tô ouvindo. E aí, por isso que ela tinha um poder político chamado poder eclesiástico. Os flamenguistas vêm aqui, os botafoguenses, falam assim: ah, tá explicado porque o Vasco só faz afundar. Essa é boa! Essa é viada. Ai, ai. Onde tem uma maquete ali? Ali é o Bahia dos Santos, é igual a Bahia do Guanabara. Olha! Era... A Baía de Todos os Santos. Que é um cercado de terra que só tem um único entrada de saída, uma baía. E quando eles descobriram aqui, era Dia de Todos os Santos, aí ficou Baía de Todos os Santos. Tem os nomes tudinho aqui, né? Tem o nome das ilhas, né? E por que Todos os Santos? Porque a ordem de Portugal foi que quando o Gonçalo Coelho e Américo Vespucci viessem para o Brasil anotar o descobrimento, né? Ele tinha que nomear todos os acidentes geográficos, levando em consideração o santo do dia. Então, por exemplo, quando ele veio pra cá, a Bahia que ele encontrou, se comemorava o Dia de Todos os Santos em Portugal. E aí ficou Bahia de Todos os Santos. Como em outubro foi encontrado esse rio, o Rio São Francisco. Dia de São Francisco é em outubro, 5 de outubro, se não me falha a memória. E aí ele tá, então Todos os Santos aqui era porque... Se comemorava em Portugal o Dia de Todos os Santos. Ah, se comemorava Todos os Santos nesse dia. Primeiro de novembro. Primeiro de novembro. Foi o dia descoberto. Que é o dia realmente de Todos os Santos. É isso mesmo. E aí se fosse descoberto 2 de novembro, seria a Baía dos Finados. Baía dos Finados. Aí ficou melhor Todos os Santos. Ficou até mais bonitinho. Mas na verdade teve, foi a Baía dos Finados mesmo, porque muitos faleceram na Baía. É verdade. De navios, naufragados. Olha só que profundidade, né, menino? É, 50 metros. Jesus. A profundidade da Bahia. E aquela miniatura que tem ali dentro ali? Pronto, ali foi um modelista baiano que montou dentro da garrafa sem cortar. O que que eu não vi? Ali. Peraí. Copa de carne? Não. Aqui era o profissional mestre saveiristas. Eles tinham o molde para construir o saveiro de vela de içar. Aí eles tinham aqui todas as curvas para... Gente, que coisa, saveiro, né? Matemática, marcos, né? Canoa, jangada. Gente, coisa muito como é que é? Técnica, né? É isso! Técnica. Aqui, miniatura aqui. Eu sei, Sérgio. Aqui temos uma obra de arte de um modelista baiano, marinheiro, que desempenhou a habilidade de construir os barcos dentro da garrafa, montou com diversas pinças sem cortar a garrafa. Ele fez uma reprodução de todas as embarcações portuguesas. Esse artista é ilustre demais. Maneca Brandão. Ele... Como é que é o nome? Maneca Brandão. Maneca Brandão. Ele construiu sem cortar a garrafa. Como é que o cara faz isso, cara? Montou dentro. Olha fora, isso. Dentro, como é que ele fez isso? Ele isso é um astro, né? Isso ele concluiu a obra em 2000 e doou para a Marinha. Que coisa mais linda! E ninguém nem fala no cara, né? Ele faleceu em 2016. Ele foi modelista. Maneca Brandão. Maneca Brandão. Foi escritor, modelista e gênio. Como é que ele fez isso, gente? O cara era um gênio. E ele também homenageou os faróis de Salvador.
Olha, ele fez até um farolzinho da barra aqui, olha. Da barra, Itapuã, Monte Serrado. Olha. O que é de Monte Serrado? Monte Serrado, é, porque eu tenho outro farol. São três faróis em Salvador e também tem Frades, farol dos Frades. Ah, então é farol dos Frades, farol da Barra e farol de Monte Serrado. Aqui em Salvador. Esse aqui é o de Salvador. São quatro faróis. Farol da Barra, farol Itapuã, da Barra. Monte Itapuã. Serrado, Ilha dos Frades. Só Monte Serrado, Ilha dos Frades. Mas eu vi ali os Frades lá dentro. É. Ali, como é que é? Vamos lá. Ali, então, ali é uma guarita. E ficava? Onde ficavam os militares no passado, esse forte era chamado Forte Vigias da Barra. Ficavam os vigias observando a entrada para evitar que navios... E ele ficava assim, que nem ele tá ali agora. Se invadisse. E se invadisse, esse forte funcionava como um sonar, um alarme. Três tiros de canhões alertavam o governador-geral lá no Pelourinho que a cidade estava sendo invadida. Que maneiro. E aí ele formava os contingentes militares na Praça da Parada para evitar e conter essa invasão. Gente, que lindo, né? É. Sorria, vocês estão na Bahia. E aqui é estreitinho, né, pra ficar bem agarradinho. Era bom ser sentinela. Aqui então, é o quê? Farol da Barra à noite, muito lindo, lindo demais, demais, demais. Olha que coisa linda que tá aqui.
esperar chegar até ali em cima. Vai entrar aqui, vai. Onde está o porto. O Cristo, olha lá o Cristo. Andamos tudo isso, toda a orla. Tchau, Papai do Céu. Tchau. Até breve aí, Até breve, se Deus quiser. Em nome de Jesus, amém, Papai do Céu. Nós te amamos, Senhor. Olha que lindo isso, gente. Vamos usar. Que lindo, olha. Olha, gente, estou filmando ele todinho, até a saída. Entrando do aeroporto. É muito lindo. Sai do aeroporto, já cai aqui, né? É, já vem por aqui. Fresquinho. A gente agora já vai chegar no aeroporto, não é? A noite é iluminado isso aqui? É. Estão trocando as luzes postos, ficam onde? Aqui, ah, é postinho. Os postinhos. Eles são verdinhos, igual os bambus, não dá nem pra perceber. Esses brancos aí que tá aí. É, cidade toda, ó. Tá bem coberto de nuvem, dá pra ver nada, ó. Tá vendo? Preparando para a aterrissagem, as nuvens saíram, parece até brilhante, né? Cidade do Rio de Janeiro parece um colar de brilhantes, olha que coisa linda, meu Deus do céu, é muito lindo demais. Coisa mais linda, essa cidade brilhosa de noite, linda, linda, parece um colar de brilhantes, muito linda, linda demais a nossa cidade, linda demais, obrigada Jesus. Olha que coisa linda, a extensão de brilho, meu Deus. Eu não me canso de assistir essas maravilhas. Posso fazer milhões de viagens de avião. Em todas elas eu quero sempre ver uma cidade assim, do alto. É uma coisa muito linda.
É linda. É linda. Tripulação, estamos próximo ao pouso. Tá bom? Aquela pancada tem que segurar legal pra mim.
importante. Tu pegou ali ontem. Ele já até apagou a pontinha do cabelo dele. Na mulher, botando... Aquela musiquinha do cara, que o cara falou do lepo, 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 lepo. Muito obrigado por escolher o barco para a sua segurança. Abra um pouco cuidado dos compartimentos superiores, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo e tenham cuidado ao retirá-las utilizando as duas mãos. Ao desembarcar, certifique-se de levar todos os seus artigos pessoais e de não deixar resíduos dentro da aeronave. A partir de agora já é permitido usar equipamentos eletrônicos normalmente. Convidamos vocês a planejarem suas próximas férias de shopping em latam.com. Escolha o seu pacote, hotel, carro e muito mais, sempre acumulando pontos. Esperamos tê-los a bordo na sua próxima viagem. 7 horas em ponto, né? 7 em ponto. Então. Se tiver um voo de conexão, pedimos que preste atenção às indicações. Sua bagagem será transferida para o seu próximo destino se tiver sido etiquetada para o destino final. Passageiros com conexão ao voo internacional devem passar pelo processo de imigração antes de acessar a sala de embarque. Lembramos a todos que verifiquem as informações do próximo voo nos monitores do aeroporto. Recomendamos que cheguem com antecedência ao portão de embarque. Muito obrigado. Ninguém merece. Você tem uma mosca pra mexer lá? É Chegamos, graças a Deus, obrigada, Senhor. Nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, nosso Deus de Israel. População, a porta de manobra chega e confessa.